Luiz Alberto Maguito Vilela nasceu em Jataí, no sudoeste do estado, em janeiro de 1949. Desde pequeno, esteve envolvido com política e futebol. Chegou a jogar como zagueiro da Jataiense na década de 1970. Depois foi presidente do próprio clube. Na mesma época, era professor na rede estadual de ensino. É formado em Direito por uma faculdade particular de Anápolis. Na década de 1980, foi eleito vereador de Jataí, depois deputado estadual e mais tarde federal. Como deputado em Brasília, participou do Congresso que escreveu a Constituição de 1988, em vigor até hoje. Como constituinte, entre outros temas, votou a favor da reforma agrária, da legalização do jogo do bicho, da segurança no emprego dos trabalhadores, do direito a voto para adolescentes acima de 16 anos, contra o comércio de sangue e contra a pena de morte. Foi vice-governador de Goiás a partir de 1991. Em 95, assumiu o governo no lugar do titular, Iris Rezende, que tinha aceitado o convite para ser ministro do governo federal. Ficou 3 anos no Palácio das Esmeraldas. Na sua gestão, foi construído o eixo Anhanguera de transporte coletivo e o ginásio Goiânia Arena. Em 98, Maguito foi eleito senador. 4 anos depois, perdeu a eleição de governador para Marconi Perillo. Voltou a disputar o cargo em 2006, mas acabou derrotado, desta vez por Alcides Rodrigues, no segundo turno. Em 2007, foi escolhido no governo Lula vice-presidente nacional do Banco do Brasil. No ano seguinte, 2008, foi candidato e venceu a eleição para prefeito de Aparecida de Goiânia. Com aprovação histórica na administração da cidade, acabou reeleito em 2012. Em 2016, no final do mandato, chegou a anunciar a aposentadoria na política. O ex-vereador, ex-prefeito, ex-governador, ex-senador decidiu voltar à política eleitoral agora, em 2020, concorrendo à Prefeitura de Goiânia. Mesmo internado em estado grave no Hospital Albert Einstein, em São Paulo, desde 27 de outubro, venceu o primeiro turno contra outros 15 candidatos. E agora ganhou também o segundo turno contra o senador Vanderlan Cardoso. Sua 7ª candidatura vitoriosa na política de Goiás.